Quem não se lembra do concorrente que há 13 anos ganhou a Chuva de Estrelas com o tema dos Meatloaf? Há quase 20 anos que Ricardo Sousa, inspirado por Rui Veloso, canta e encanta em bares e concursos. Este Hoje Vou é também o primeiro álbum de originais deste cantor e músico, que é igualmente investigador, professor, engenheiro e mestre em tecnologias de informação. Não estou a dar-te música ao pôr esta canção. Só te quero ver. Queria tocar como Rui Veloso, por isso comprou uma guitarra e nunca mais parou. Percorreu Portugal, entrou na casa das pessoas ao vencer um concurso de imitação de talentos, cantou em vários programas e, mais recentemente, conquistou o 4º lugar no Festival da Canção. Uma vida em cheio, que agora traz para o seu primeiro álbum de originais, ao qual chamou Hoje Vou. É uma produção de autor. É um trabalho feito à minha maneira, com uma pequena equipa, torna-se muito mais interessante, muito mais giro. Como eu sempre fiz um espetáculos ao vivo, sempre a solo, o disco também reflete um pouco isso, embora a produção é feita pelo Ramon Galarza, mas as músicas, que também são minhas, refletem um pouco isso, a sonoridade, são canções muito bonitas. No total, 11 temas, 8 originais, fazem parte desta viagem proposta por Ricardo de Sousa, que contou com Ramon Galarza na produção do disco e de Alan Winstanley, produtor de David Bowie e Elvis Costello. Por obra das coincidências, o Alan é meu vizinho no Algarve e começou a participar na feitura do disco. E fiz-lhe o convite se ele queria participar na produção de um tema, e ele aceitou. Na altura em que fez o álbum dos Bush, ele tinha uma ideia ligeiramente diferente para esse tema e propôs-me refazer o tema. E eu fiquei contentíssimo. Cantando e celebrando a vida, Hoje Vou, o primeiro álbum de Ricardo de Sousa, acaba de ser editado.